E aí pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal Divulga Tube no Zap. Eu sou Mikael Rodrigues e mais uma vez estou aqui para fazer para vocês mais um pedido de pagamento do aplicativo Vova e a prova do pagamento mais uma vez. Eu já mostrei um vídeo passado aí, está aqui em cima o card. Se vocês não assistiram, assistam lá e voltem para este, tá bom? E se vocês já assistiram o outro vídeo, então continue assistindo este vídeo aqui. Antes de começar, pessoal, eu já peço a todos que querem continuar recebendo notificações e vídeos sobre este aplicativo aqui, já deixa o seu like, se inscreve e ativa o sininho, pessoal, porque quando você assiste os meus vídeos e não ativa o sininho e nem deixa o like, o YouTube entende que vocês não gostaram do vídeo. E eu estou vendo que tem muitas visualizações nos vídeos passados, mas os likes estão muito baixos, entenderam? Então eu preciso desta força de vocês. Deixem o like no vídeo e ativem as notificações para receber as novidades do aplicativo. E outra coisa também que eu vou falar para vocês é que vocês ganham de qualquer jeito aqui no aplicativo. Vocês podem comprar tranquilamente, podem confiar no aplicativo que ele é muito bom, está realmente cumprindo com o prometido, tá bom? E assim, por que que eu falo que vocês podem comprar e podem confiar? Porque se por acaso o seu produto não chegar em sua casa, você pode pedir o reembolso. Aqui vocês podem ver que já está liberado aqui para mim, ó. Solicitação de reembolso, tá bom? Se os meus produtos não chegar, eu peço o reembolso e eles me devolvem o dinheiro que eu gastei com o produto. Então fiquem tranquilo com o aplicativo, que ele é muito bom mesmo. E agora vamos lá para o pedido de pagamento, né? Vamos lá? Vai na carteira, vai aparecer o seu saldo total em cima e o saldo disponível embaixo. Eu fiz um pedido de pagamento antes de ontem e ontem já estava disponível no PayPal e vou fazer este pedido hoje. Vai estar disponível amanhã. Assim que cair na minha conta, eu já volto com o vídeo e continuo mostrando para vocês que realmente caiu. Então vamos lá. Vocês cliquem em saldo disponível, onde tem o seu saldo. No meu tem 48,75. Vocês cliquem em sacar. Na primeira, como sempre, vocês colocam o e-mail do PayPal. Vou colocar meu e-mail aqui. Pronto. Aí vocês vão selecionar a moeda. Eu vou selecionar aqui o euro mesmo. O euro tá custando, tá valendo 4 e pouco. Deixa eu olhar aqui o dólar. Quanto é que o dólar tá valendo no máximo? O dólar tá 3,70 e pouco no máximo. Eita, meu celular está com a tela quebrada e tem hora que não funciona do jeito que o cara quer. Tá em dólar. Eu vou sacar 12 dólares. E em euro, eu vou sacar. Deixa eu olhar aqui em euro. 10 euros. Eu vou fazer o cálculo aqui para ver quanto é que dá cada um. Daqui a pouco eu volto, tá bom? Pois é. Voltando aqui, eu olhei ali, realmente em euro parece que vale muito mais. Eu vou pedir em euro. Ah, se não der certo, não deu. Vou pedir em euro e pronto. E em euro parece que sai muito mais, pessoal. Eu ganho mais do que em dólar, né? E vou fazer o pedido de pagamento aqui agora para vocês ao vivo, para que vocês possam ver que realmente o aplicativo está pagando. R$ 10, 10 euro, 95. Aí aqui embaixo mostra assim, ó, transferir para a conta dentro de 48 horas. Deixa eu só conferir aqui o meu e-mail para ver se não tá nada errado e vamos lá. Saque solicitado, transferir para a conta dentro de 48 horas. Então, já foi o dinheiro, já foi enviado. Vocês podem ver aí. Podem ver que baixou o saldo total também, porque é do saldo total que você tira um pouco, entendeu? Quando está disponível no saldo total, está disponível lá em saldo disponível também, beleza? Aí aqui, ó, vocês cliquem em transações, aí tem histórico de transações e mostra saque solicitado, saldo disponível, 10 euros e 95 cents em euro e saque solicitado, saldo total, 10 euros e 95 cents. Então amanhã, assim que cair na conta, eu já volto e mostro para vocês a confirmação do pagamento em euro. Vamos ver se realmente ele... Vamos ver se realmente é melhor, né? Deixa eu atualizar aqui. Eu acho que não caiu assim também imediatamente, não.
Não caiu ainda não. Agora eu vou esperar até amanhã e entrarei em contato com ele se por acaso não cair. Então é isso aí, pessoal. Até daqui a pouco. Bem, pessoal, voltando aqui com o vídeo que eu gravei ontem, né? Ontem 19, hoje 20. Continuando aqui o vídeo com mais uma prova de pagamento do aplicativo Volva para vocês, tá bom? Eu falei que se o aplicativo pagasse, eu fiz um vídeo já passado, o card, eu acho que você já deve ter visto o card em algum lugar. Se por acaso vocês não tiver visto o card, até o finalzinho desse vídeo vai aparecer uma telazinha aqui com o vídeo com a prova do pagamento, a primeira prova, né? Que está aqui, foi $1.74, mais ou menos isso aí. E recebi este pagamento aqui, que eu fiz o pedido ontem, vocês viram aí no celular eu fazendo o pedido, e eles mandaram essa mensagem para mim hoje, ó. Volva, Teclimite lhe enviou €10.73 em euro. Aí foi mandou aqui. Olá, Mikael. Este e-mail confirma que a Volva Teclimite enviou para você €10 pelo PayPal. Para concluir este pagamento, você deve aceitar ou negá-lo dentro de 30 dias. Aí eu já fui lá, já aceitei e tal. Eu cliquei aqui, ó. Deixa eu olhar se ainda vai. Cliquei aqui. Me enviaram para o PayPal. Aí lá no PayPal, pronto. Enviaram para essa pasta aqui, ó. Para essa página aqui. Que é a página do PayPal, né? Aí aqui eles pediram para mim. Eles tinham. Agora não aparece, não. Mas na vez que me enviaram, apareceu um botãozinho assim. Você deseja aceitar o recebimento deste pagamento em euro? Aí eu fui lá e tinha lá, aceitar e converter para real ou aceitar e transformar em euro. Eu poderia aceitar e deixar transformado em euro, entendeu? Mas eu fui convertir para o real, deixei em real, deu R$43,82 com os $2 que eu já tinha, que era o que foi 6 do saque passado, com mais um dólar que eu tinha, deu R$52,96, entendeu? Aí vou entrar aqui no PayPal aqui e mostrar para vocês que realmente está o pagamento aqui. Deixa eu entrar aqui na minha conta, como vocês podem ver que é a minha conta, né? E aqui está o pagamento, eu tenho R$52. Agora, né? Eu tinha só $2 que dava entre R$10 no máximo aqui. Sei, dava mais ou menos isso aí. Quase R$10, dava 9 e pouco. E com os 43 que caiu hoje, né? Porque eles ainda descontam, tá? Eles estão descontando sim. Deixa eu olhar aqui quanto foi que ele descontou. Olha se tem aqui. Aqui no euro não mostra o valor que foi descontado, mas eles descontaram porque eu saquei ontem. Eu saquei R$46. R$46, mais ou menos isso. Ou foi? Não, R$46 não, foi mais. Foi R$48, mais ou menos. Eles descontam sempre R$4 e pouco. Aí caí essa quantia aqui. Deu R$43,82. O importante é que tá pagando, tá caindo. Não importa se eles vão tirar os saldos dele, porque isso é bom, tá bom. Eles estão lucrando também, né? Uma forma de melhorar o aplicativo, eles estão ganhando para tentar melhorar mais o aplicativo para a gente. E está aqui mais uma prova para vocês. E eu bato na mesma tecla novamente. Continue comprando no aplicativo, tá bom? Pode comprar que o aplicativo é confiável, tá bom? Se vocês não assistiram o vídeo, assiste aí. Eu vou fazer um vídeo falando sobre compras lá no aplicativo. Sobre reembolso. E entre outras coisas para vocês, fiquem ligados aí que vai sair mais vídeo novo. E continue usando o aplicativo e vamos ganhar dinheiro com o aplicativo, tá bom? Entra para o grupo do Zap que vai ficar na descrição para que eu possa passar mais dicas para vocês sobre o aplicativo Volva, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado. Deixa seus comentários, ativa as notificações, se inscreve no canal e vamos nessa porque a gente merece ganhar dinheiro sim com esses programas, com sites, porque você está dando dinheiro para eles através da sua visualização, da sua audiência, e eles estão te recompensando
pelo que eles estão ganhando em cima da sua audiência, tá bom? Então espero ter ajudado. Até o próximo vídeo, canal Divulga Tube no Zap, o melhor lugar para divulgar.